Não leve o Templário. Eu lhe desejo sorte, herói.
Guardião da Fenda está aqui! Está cheia. Eu escaveio as coisas novas. Uma bela batalha. Thank you.
Inimigos dos Nephalem cercam você. Thank you.
Aqueça e morra! A sua existência.
maluca louca! Sua aprovação acabou. Eu escavei umas coisas novas. Quer encontrar? Mais ouro lá fora?
sacaram... Assim como o pastor cuida do rebanho. Saudações, lhe falei. Eu posso criar uma fenda para você testar suas habilidades em batalha. Mas primeiro, vou precisar de uma pedra angular. Metas pequenas. Eu não falo mais nada. Eu nunca parei de procurar o cubo de Kanai. Finalmente eu descobri que ele tinha sido confiado a uma sociedade secreta de bárbaros. Kanai, o último deles...